Betinho, conhecido no cenário esportivo de São José do Rio Preto, hoje atuando pela diretoria. Placar 1-1, foi favorável? Era o que pensava? Zé Lindo, a sequência do... Zé Lindo, tá com capacete pelo jogo aí foi justo o placar. O time deles é um time muito bom. O que faltou aí durante os 90 minutos na equipe, Betinho? Faltou caprichar na finalização, né? A bola chegou até você? É, chegou um pouco, mas ainda faltou muito ainda, viu? O time tá se acertando agora. A tendência é melhorar bastante. Aí, Betinho, do time da diretoria, falando na golaço. Ao meu lado também, aqui comigo, o professor Canídia. O que faltou, professor? Acredito eu que o empate não esteve de bom tamanho para você. Falta conjunto, falta união nesta equipe, professor? Não, união, não falo união, eu falo conjunto, porque foi o primeiro jogo do Varziano. É uma equipe que está sendo montada agora. O meio de campo hoje meu não funcionou, não foi bem. E o meio, todo mundo sabe, que está no futebol, é o cérebro do time. Quando o meio não funciona, fica difícil. Teve uma expulsão no finzinho de jogo, quase. Atrapalhou aí o andamento da carruagem da sua equipe? Não, atrapalhou para o próximo jogo, que é um atacante de velocidade. Só é que é muito esquentado. Também ele não tinha amarelo, eu acho que o árbitro precipitou também. Obrigado, professor Canídia. Um abraço.